Vamos conversar hoje sobre os contornos do rosto. É tão importante, né? Ter um contorno bonito, definido. Isso sempre valoriza o conjunto. E tem bastante coisa que a gente pode fazer para melhorar o contorno. Então, nós podemos trabalhar com tecnologias como ultrassom microfocado. Nós podemos trabalhar com bioestimuladores de colágeno, que eu gosto muito. O resultado é um pouco mais a longo prazo, mas o resultado é sempre bonito. Nós vamos trabalhar com a toxina botulínica em alguns pontos, valorizando o contorno, tirando um pouco da força da musculatura do pescoço, que às vezes puxa o rosto para baixo. Então, se o teu contorno está te incomodando e você não acha que é hora de fazer cirurgia plástica, então conversa com seu dermatologista. Tem bastante coisa interessante que a gente pode fazer. Associar procedimentos para deixar um resultado bonito, natural, deixar você sempre contente com a sua autoimagem.